Olá, queridos amigos, bem-vindos mais uma vez ao canal do Jordão Santos. Obrigado pelas mais de 500 inscrições no meu canal e pelas mais de 200 mil visualizações. Eu estou aqui agora em um dos lugares mais aconchegantes, finos, de São Paulo, na Zona Sul. Estamos precisamente no número 1513 da Avenida Professor Vicente Hall, no restaurante Ilha dos Camarões. É isso aí. É das mais badaladas casas aqui da Zona Sul que você agora terá o melhor da gastronomia local. E agora estarei apresentando para vocês um pouco do espaço interno da casa. O restaurante Ilha dos Camarões, ele chegou na Zona Sul de São Paulo com uma proposta espetacular. Trazer para você que degusta o melhor da gastronomia local, os frutos do mar lá na praia, agora aqui na Zona Sul de São Paulo. Temos agora grande promoção. A partir das terças às sextas-feiras, você vai degustar o nosso cardápio executivo. Exatamente. A partir de R$25, você estará degustando pratos saborosos com tilápia grelhada. Tilápia grelhada com arroz branco e pirão de camarão. A partir de R$25. Temos também a tilápia crosta de pão. Tilápia em crosta de pão com arroz, purê de batata. Apenas R$25. É de terças às sextas-feiras. E às sextas-feiras, nós temos também a música ao vivo. E nós trazemos para vocês um dos melhores intérpretes Elvis do Brasil, Jordão Santos. É isso aí, é o que vos fala. O meu repertório com mais de 200 músicas de Elvis, Johnny Cash, Johnny Rivers, Flashback, para vocês aqui, nesse lindo lugar. O restaurante Ilha dos Camarões, atendendo a todas as normas de vigilância sanitária, recebendo já elogios pelos críticos, temos aí a nossa cozinha aberta para vocês. Aqui você vê o chefe trabalhando. Aproveite e venha degustar o melhor da gastronomia local em frutos do mar. E você também que não gosta de camarão e de frutos do mar, você pode também degustar pratos fantásticos, como o contrafilé com batata rústica. É isto mesmo, contrafilé grelhado com batata rústica e arroz, apenas R$30. Isto aí é para terças às sextas-feiras. Esperamos por vocês.